nosso partido, neste contexto, tem um papel fundamental no futuro do país, faz-nos sentir muito orgulhosos de pertencer e de militar neste fantástico partido. O candidato do PSD às próximas eleições legislativas é Pedro Passos Coelho. Julgo que todos os militantes e todos os simpatizantes e todos aqueles que pensam no futuro do país deverão votar no PSD.